Eu sou o William Knepp e no vídeo de hoje você vai ver esse salão sendo feito palito por palito. É isso aí. Então, antes de mais nada, eu peço para você que ainda não é inscrito aqui no Miniaturas BR, clica aqui no botão de se inscrever rapidinho, clica também nas notificações e logo depois da vinheta, bora pro vídeo.
We'll be right back.
E aí, gostou desse vídeo? Ficou bem legal, né, esse salão aqui todo feito de palito de fóssil. Então olha só, mais vídeos como esses você vê aqui no Miniaturas BR. Por isso eu já te peço para você que ainda não é inscrito, inscreva-se aqui no canal e clique nas notificações. Já deixe também o seu like. Mais vídeos como esses sempre aqui no Miniaturas BR. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.